E Jurandir chegando aqui com mais uma carrada aqui, pessoal. Olha. E volta agora repassando. Tá liso, pessoal. Tá liso. A prefeitura de chegando, pessoal. Prefeito Diogo Alexandre aqui na área, pessoal. Olá, pessoal. Olá. É, pessoal. Jurandir desenrolado todo, pessoal. Tá vendo? O menino aqui na obra, pessoal. Eu acho que com essa já completou, pessoal. Tá vendo, pessoal? Tá, seu Zé. Tá, tá. Vou lá passar a viagem, viu? Conseguiu não. Conseguiu não. Pronto, pessoal. Aonde? Valeu. Ele vai lá pra cima da capela. Lá pra cima. Ajeitar pro lado. Pra fazer o caçamento do outro lado. Aí, pessoal. E Jurandir já vai embora, pessoal. Vai lá. Valeu mesmo, pessoal. Obrigado mesmo, pessoal. Depois eu mando mais vídeo pra vocês.